Bem, nesse exercício nós temos duas funções, f e g, definidas daquela maneira ali para o pedaço, né? A função f, vamos fazer o gráfico dela aqui, ela é igual a 1 se x for positivo ou zero. Então, se x é zero ou positivo, ela é constante igual a 1, e se x for negativo, não incluindo a origem, então aqui, ela é igual a zero. Então está aí o gráfico da minha função f de x. Minha função g ela é definida como sendo zero se x é positivo ou zero, isso inclui a origem. Então, se x é positivo ou zero, ela é identicamente zero. E ela é igual a 1 se x for um número negativo. Então, aqui não inclui esse ponto. E aqui ele é igual a 1. Então, essa é a minha função g de x. Então, agora temos que examinar a continuidade no ponto zero de cada item daqueles ali. Primeiro é a função f, que é obviamente descontínua em x igual a zero. O limite lateral pela esquerda é zero, enquanto pela direita é 1. Então, ela é obviamente descontínua. Limite f de x, quando x tende a zero pela direita, é zero. E o limite da f de x quando x tende a zero pela direita é 1. Então esses dois limites são distintos, o que me diz que a função f é descontínua. Então f é descontínua no ponto x igual a zero. De maneira semelhante, a função g também é descontínua, vemos que ela tem um salto no gráfico, né? Neste caso, o limite da g de x quando x tende a zero pela esquerda, ele é 1, enquanto a função tende a ela é constante igual a zero se x for positivo, então esse limite vai ser zero ao x se aproximar por zero pela direita. Então, de novo, eu tenho os limites laterais diferentes, o que me diz que g também é descontínuo em x igual a zero, o que é óbvio olhando para o gráfico. Agora, temos então no item c, ele pede para examinar a continuidade da função f de menos x. Então, o gráfico da função f de menos x ele vai ser muito parecido com o gráfico da função f de x. É só trocar o comportamento da função do x pelo menos x. Então, para o gráfico do f de menos x, se x é positivo, menos x é negativo. Então, f de menos x é zero. Então, no caso aqui, eu terei zero o valor zero se x for positivo. Se x for igual a zero, então aqui a função, o zero é igual a menos zero, e o valor da função zero é igual a 1. E se x for negativo, f, o menos x será positivo e a função será igual a 1. Então tá aí, aqui está o gráfico de f de menos x, que também, então, obviamente, é descontínuo em x igual a zero. Vamos examinar agora o módulo de g de x. Mas o módulo de g de x é igual à função g de x, porque
a função g de x, ela é nunca era negativa, então módulo de g de x é igual a g de x. Então, é uma função também descontínua em x igual a zero. Esse era o item D. O item E, ele envolve o produto F vezes G. Temos que examinar a continuidade de F vezes G. Vamos fazer isso, fazer o gráfico da função F vezes G. Então, quando x é positivo, a função f ela é igual a 1, enquanto que a função g é igual a zero. Como 1 vezes 0 é zero, então se x for positivo, a função produto f vezes g é identicamente zero. Se x é igual a zero, a função f é igual a 1 no zero. Já a função g é igual a zero no zero. Então, 1 vezes 0 dá zero, e esse ponto, então, continua sendo zero aqui, o valor da função produto. Se x for negativo, a função f é zero, enquanto que a função g ela é 1. Então, 0 vezes 1 é zero. Então, a função f vezes g ela é uma função constante igual a zero para todo x, e ela é contínua em toda a reta real. Em qualquer ponto, especialmente na origem. Agora vamos examinar a composição de G composta com F. Vamos fazer o gráfico aqui de G composta com f. Vamos ver o que é que acontece com essa função g de f de x. Esse é o item f ali. Quando x é positivo. Bom, quando x é positivo, a função f é igual a 1. G de 1 é igual a um número, é igual a zero, né? Então, f g de f de x será identicamente zero se x for positivo. Repetindo. Se x é positivo, a função f de qualquer número positivo é igual a 1. G de 1 é zero. Então, g de f de x, quando x é positivo, será zero. Vamos ver no ponto x igual a zero. Em x igual a zero, a função f ela é igual a 1. F de 1 também é zero, então esse ponto está no gráfico f. G de f de 0 é zero. Vamos ver o que acontece para x negativo. Para valores de x negativo, a função f ela é identicamente zero. G de zero é igual a zero. Então, g de f de 0 também é zero. E então a função composta g de f de x, ela também é identicamente zero para todo x. Logo, ela é contínua em qualquer ponto, especialmente na origem, é contínua em toda a reta real. Então, falta apenas o item g, que é a soma das duas funções, né? Vamos fazer o gráfico aqui da soma de f com g. Vamos pegar os primeiros números positivos. Quando o x é positivo, a f é constante igual a 1. A g é constante igual a zero. 1 mais 0 dá 1. Na origem, no zero, a função f é igual a 1, a função g é igual a zero. 1 mais 0 dá 1. Então, esse ponto está no gráfico. Quando o x é negativo, a função f é negativa. Enquanto que a função g, para números negativos, a função g é igual a 1. Então, 0 mais 1 é 1. Então, está aqui a função soma. Então, esse é o gráfico de f mais g, que
que é uma função constante igual a 1, obviamente contínua em toda a reta real, especialmente na origem. Bem, nesse exercício 12, temos que achar pontos de descontinuidade, se existirem, da função raiz cúbica de x menos 8. Nesse caso, não existe nenhum ponto de descontinuidade, o gráfico dessa função é fácil de fazer. Vamos lembrar, então, que o gráfico da raiz cúbica de x, muito parecido com esse aqui, nesse formato, é uma curva contínua. Isso aqui é a raiz cúbica de x. E o gráfico da função raiz cúbica de x menos 8 é muito parecido com esse, só esse é a mesma curva, apenas trasladada 8 unidades para a direita. Então, aqui estaria o gráfico da raiz cúbica de 8 menos x, é o mesmo gráfico, mesma curva, só trasladada 8 unidades para a direita. Então, uma curva contínua em toda a reta real, não existe nenhum ponto de descontinuidade. Então, função contínua em R, em toda a reta real. No exercício 14, temos que achar pontos de descontinuidade dessa função x mais 2 sobre x2 menos 4. Então, aqui, como é uma função racional, ela é uma função contínua em todos os pontos onde o denominador for diferente de zero. Então, aqui nós vamos procurar pontos, como nós estamos procurando pontos de descontinuidade, nós vamos procurar pontos onde o denominador se anula. Esses serão os pontos de descontinuidade. Aqui, resolvendo essa equação, trivialmente, então, nós temos dois pontos onde ela é descontínua, no ponto x igual a menos 2 e no ponto x igual a 2. Então, dois pontos de descontinuidade da função f. Devemos achar pontos de descontinuidade para esta função f de x, uma função racional, 2x sobre 4. 4x2 mais 4x mais 5. Então, como é uma função racional, ela é uma função que ela é contínua em toda a reta real, exceto os pontos onde o denominador se anula. Então, eu preciso resolver essa equação 4x2 mais 4x mais 5 igual a zero para descobrir quais as raízes deste polinômio, que é o polinômio do denominador, então onde ele se anula. Então vamos resolver isso pela forma de Bhaskara. Então isso é menos 4 mais ou menos raiz de 4 quadrado menos 4 vezes o termo A, que é 4, vezes o termo C, que é 5, isso sobre 2 vezes A, que é 2 vezes 4. Então aqui eu já vejo que eu tenho um problema, né? Eu tenho uma raiz de 16 menos 80, então menos 64, logo não existe, não é um número real, só tenho raízes complexas nesse caso. Isso significa então que a minha função 4x2 mais 4x mais 5 não possui raiz nesse polinômio, então essa equação não tem solução. Significa então que ela é sempre diferente de zero para qualquer x. Então 4x2 mais 4x mais 5, no caso, ela é diferente de zero para todo x real. Logo, a função f de x igual a 2x menos 1 sobre 4x2 mais 4x mais 5, ela é contínua em toda a reta real, em toda parte. Pontos de descontinuidade da função f de x, por 5 sobre x mais 2x
dividido por x mais 4. Então, eu tenho uma soma de duas funções racionais, que são funções contínuas em toda parte, exceto onde o denominador se anula. Então, na primeira função racional, o denominador se anula em x igual a zero, e na segunda, ele se anula em x igual a menos 4. Então, esses dois pontos são os pontos de descontinuidade, x igual a zero e x igual a menos 4. São os pontos de descontinuidade de f. Ela é contínua em toda a reta real, exceto por esses dois pontos. Pontos de descontinuidade da função f de x dada pelo módulo de 4 menos 8 sobre x na quarta mais x. Então, trata-se de uma composição da função módulo de x com a função que tem no interior aqui, que é 4 menos essa função racional, que é uma função sempre contínua, exceto nos pontos onde o denominador se anula. Então, se eu resolver essa equação x na quarta mais x igual a zero, eu terei as suas raízes, então serão os pontos de descontinuidade da minha função f. Então aqui eu posso, observo que eu posso fatorar o x, um fator comum nas duas parcelas, então isso aqui fica x vezes x ao cubo mais 1 igual a zero. Aqui eu já posso ver que eu tenho uma raiz, que é a raiz x igual a zero. Já sei que x igual a zero é um ponto de descontinuidade da função f. Outros pontos, se existirem, virão dessa outra equação, as raízes dessa outra equação, que é x ao cubo mais 1 igual a zero. Aqui dá para ver facilmente que essa equação tem apenas uma raiz. Aqui eu vou fazer o gráfico de x ao cubo. Aqui é x ao cubo. A minha função envolvida aqui na minha equação é muito parecida com x ao cubo. Ela é x ao cubo mais 1, então o gráfico é praticamente o mesmo. É a mesma curva, apenas transladada uma unidade para cima. Uma unidade para cima. Então, esse é o gráfico de x ao cubo mais 1, e eu vejo que eu tenho apenas uma raiz. Aqui está a raiz. Este ponto aqui, que é um valor negativo, será o outro ponto de descontinuidade da minha função f. Então, basta resolver aquela equação x ao cubo mais 1 igual a zero. Eu já sei que ela tem apenas uma solução. Então, aqui x ao cubo mais 1 igual a zero, logo x ao cubo é igual a menos 1, ou seja, x é a raiz cúbica de menos 1, que é menos 1. Portanto, os pontos de descontinuidade da minha função f são x igual a zero e x igual a menos 1 são meus pontos, então, de descontinuidade. Pontos de descontinuidade, então, da minha função f de x, que ela é definida para ser 3 sobre x menos 1. Essa expressão não tem problema nenhum, a não ser x igual a 1. Então, se eu tirar o 1, aqui ela não tem nenhum problema. Então, ela vai ser definida em toda a reta real. Nós vamos definir ela em x igual a 1 para ser igual a 3. Então a questão é, o único problema é o x igual a 1. Fora do x igual a 1, essa função não tem nenhum ponto de descontinuidade. Talvez, então, tenha no x igual a 1. Então o que eu preciso fazer é examinar o limite da f de x quando o x tende a 1. Essa é a minha questão, para ver se coincide com o valor f de 1, que é igual a 3. Só que eu vejo na minha expressão aqui, a minha f de x é 3 sobre x menos 1. E aqui eu vou olhar para 1 à direita,
Então, tendendo a 1 pela direita, essa expressão tende a mais infinito, né? Enquanto que, tendendo a 1 pela esquerda, essa expressão tende a menos infinito. Eu vejo aqui que então eu tenho uma descontinuidade infinita em x igual a 1. Uma função descontínua em x igual a 1. Vamos fazer o gráfico só para ilustrar. O gráfico da minha função 3 sobre x menos 1. Mais ou menos isso aqui. Aqui está a assíntota vertical x igual a 1 e ela é definida artificialmente para ser igual a 3 quando x for 1. Então, este ponto aqui de ordenada 3 e abscissa 1, ele está no gráfico. E a função, obviamente, ela é descontínua em x igual a 1. Questão de verdadeiro ou falso. Então, a afirmação é se o módulo da função f de x é contínua em x igual a c, então f de x também é contínua em x igual a c. Essa é uma afirmação falsa. Vamos ver por quê? Então, tem que apresentar um contra-exemplo. Um exemplo onde a função é descontínua, mas o seu módulo é contínuo. Então, por exemplo, vamos pegar essa função aqui, que ela é definida para ser 1 se x for positivo e menos 1, incluindo zero, incluindo na origem, se o x for negativo. Então, essa é a minha função f de x, que ela é obviamente descontínua em x igual a zero, né? Apresenta esse salto aí. Mas, se eu fizer o gráfico do módulo, se eu considerar o módulo da f de x, então o módulo é sempre igual a f de x se a função se ela é positiva. Então aqui ela é positiva, ela é igual a 1, então o módulo é simplesmente igual a 1. Se x for menor ou igual a zero, a função ela é igual a menos 1, e o módulo de menos 1 é igual a 1. Então a função módulo de x ela será constante, módulo de f de x, ela é uma função constante igual a 1, logo ela é contínua em toda a reta real, especialmente em x igual a zero. Então, está aqui um exemplo de uma função que ela é descontínua em x igual a zero, mas o seu módulo é uma função contínua. Portanto, a afirmação módulo de uma função é contínua implica f também contínua é falsa. Está aí um exemplo. Questão de verdadeiro ou falso. A afirmação é, se f e g forem descontínuas em x igual a c, então o produto f vezes g também é. Essa é uma afirmação falsa. Vamos apresentar um exemplo. Aqui, vamos ver a função f definida para ser constante igual a 1, se x for positivo, estritamente positivo, e constante igual a zero se x for menor ou igual a zero. Então, está aqui a minha função f de x, que é uma função descontínua, obviamente. Vamos pegar a função g. Pegar a minha função g para ser definida como sendo zero se x é positivo e 1 se x é negativo, incluindo na origem, incluindo zero. Então, aqui está a minha função g de x,
que também é descontínuo. Então, eu tenho f e g descontínuas em x igual a zero. Agora vamos olhar para o produto dessas duas funções. Produto. Quando x é positivo, a função f ela é igual a 1, a função g ela é igual a zero, então o produto é zero. Então, aqui está o gráfico da função produto para x positivo. Em x igual a zero, a função f ela é 1, a função f ela é igual a zero, em x igual a zero, a função g é igual a 1, então 0 vezes 1 é zero. Aqui está o valor zero no gráfico da função produto. E para x negativo, a função f ela é igual a zero e a função g é igual a 1, então 0 vezes 1, 0. Então aqui está a função produto y igual a f vezes g, que ela é constante igual a zero para todo x, então ela é contínua em toda a reta real, especialmente em x igual a zero, que é o ponto em questão. Então aqui está um exemplo onde tenho duas funções descontínuas na origem e o produto é uma função contínua. Questão de verdadeiro ou falso. Então, afirmação: se f de x for contínuo em x igual a c, então a raiz quadrada de f de x também é. Essa é uma afirmação verdadeira. Vamos então justificar por que que ela é verdadeira. Eu tenho a minha função f, ela é contínua em x igual a c, e eu tenho a minha função. Vou colocar a função g, vou chamar de g de x, a função raiz quadrada de x, que ela é contínua em toda a reta real, em R, especialmente no ponto x igual a f de c. Logo, a composição dessas duas funções, a função composta, então, g composta com f de x, que é a função g de f de x, que nada mais é que a raiz quadrada de f de x, ela é contínua em x igual a c, já que a função f ela é contínua em x igual a c e a função g ela é contínua no ponto f de c. Na verdade, a função raiz quadrada ela é contínua em toda a reta real. Então, isso justifica a nossa afirmação que a sentença é verdadeira. Então, no exercício 30, temos que encontrar um valor para a constante k, se possível, que faça a função f de x ficar contínua em toda a parte, toda a reta real. No item A, a função f de x é definida por esses dois pedaços. O primeiro pedaço para x menor que menos 3, essa é a expressão k sobre x quadrado, então para x menor do que menos 3, que é uma função contínua em todo este domínio x menor que menos 3. Porque o único ponto de descontinuidade seria o x igual a zero, mas o zero não pertence, né? O intervalo que vai de zero até menos 3, aqui estaria o ponto x igual a zero, que está fora aqui do domínio dessa expressão, que é x menor que menos 3. Então, é uma função contínua para qualquer valor de x e qualquer valor de k, incluindo o valor de k igual a zero, por exemplo. Ela é contínua em toda a parte aqui. O segundo pedaço é o pedaço 9 menos x quadrado, que é um polinômio, né? E isso é definido, então, para x sendo maior ou igual que menos 3. Então, é uma função nesse intervalo que vai de menos 3 até mais infinito. Temos uma outra função contínua. Então, a questão é se esses dois pedaços, que são curvas contínuas, se eles se unem no ponto de quebra,
que é o menos 3. Isso, se isso vai se, coincidir com o valor da função em menos 3. O valor da função no menos 3 é dado pela expressão 9 menos x quadrado, substituído o x por menos 3. Então, f de menos 3 é 9 menos 3 quadrado, isso é 9 menos 9, que é 0. Então, agora vamos calcular o limite da função f quando x tende a menos 3 pela esquerda, e vamos também calcular o limite da minha função f quando x tende a menos 3 pela direita. Então, se esses dois limites existirem e coincidirem e forem ambos iguais a zero, então a função será contínua. Então, no primeiro caso, eu tenho a expressão k sobre x quadrado, né? Porque o valor da a expressão f de x é igual a k sobre x quadrado para x menor do que menos 3. Como estou tendendo a menos 3 pela esquerda, então a função é k sobre x quadrado, já que o x está tendendo a menos 3 pela esquerda, então os valores de x são menores do que o menos 3. Nessa expressão aqui, é uma função contínua, eu posso substituir o x por menos 3, uma função racional, o denominador não se anula em menos 3, então simplesmente eu substituo o x por menos 3, então aqui fica k sobre menos 3 quadrado, então isso é k sobre 9. Enquanto que o limite pela direita da função f de x, neste caso, é o limite, quando x tende a menos 3, da expressão 9 menos x quadrado, né? Porque f de x é 9 menos x quadrado quando x é maior do que menos 3. Como o x está tendendo a menos 3 pela direita, o x sempre será maior do que menos 3. Então, por isso, a f é 9 menos x quadrado. Esse limite é um limite de um polinômio, x está tendendo a menos 3, então basta eu substituir o x pelo valor em questão, que é o menos 3, então fica 9 menos 9, que é 0. Então, esses três números aqui, 0, k sobre 9 e 0, coincidem, né, se e somente se k sobre 9 for igual a 0. Isso quer dizer que k tem que ser zero, essa é a única possibilidade, então é o único valor que torna a minha função f contínua em toda a reta real. Então, no item B, a minha função é definida em dois pedaços, k sobre x quadrado, se x for menor que zero, e 9 menos x quadrado, se o x for maior ou igual a zero. O valor da minha função no ponto de quebra, no ponto zero, é o valor do primeiro pedaço lá em x igual a zero, então é 9 menos zero quadrado, que é igual a 9. Então, eu tenho que, se a função for contínua, para que a função seja contínua, os limites laterais, né, da minha função, quando x tende a zero, tanto pela esquerda quanto pela direita, eles devem ser iguais a 9, devem coincidir e devem ser iguais ao valor da função no ponto zero. A minha expressão aqui, f de x, quando x tende a zero pela esquerda, quando x é negativo, ela é k sobre x quadrado. E esse limite aqui, a não ser que o k seja zero, então, se o k for diferente de zero, se o k for diferente de zero, esse limite é mais infinito, né? Logo, a função não tem como ser contínua, porque mais infinito nunca pode ser o valor, não pode coincidir com o valor da função em zero. Então, a função não tem como ser contínua se o k for igual a zero. Então, a função lá é descontínua. Então, é descontínua
em x igual a zero, se o k for diferente de zero. Então, a única possibilidade, talvez, é fazer o k igual a zero. Então, neste caso, o primeiro pedaço fica sendo constante igual a zero. Então, neste caso k igual a zero. Então, minha função neste caso, que é 9 menos x quadrado, se o x for maior ou igual a zero, isso é como ela está definida lá, né? E ela é igual a k sobre x quadrado, que nesse caso é zero, já que o k é igual a zero, se o x for menor que zero. Então, ela é zero se o x for menor que zero. O limite, então, da minha função f, nesse caso, se o x tende a zero menos, é o limite, quando o x tende a zero menos, a função, o x ela é negativo, então o valor, a função ela é constante igual a zero, e esse limite é constante, ele é zero. Quando o x tende a zero pela direita, a minha função aqui ela é 9 menos x quadrado, né? Porque ao x tender a zero pela direita, o x tem que ser sempre positivo. E ao x ser positivo, o valor da função é sempre 9 menos x quadrado. Então, nesse caso, eu tenho um limite de um polinômio, que é 9 menos zero quadrado. Eu posso substituir o x por zero, isso é 9. Então, isso aqui é diferente. Esses dois limites aqui são diferentes, o que mostra que o limite não existe. Então, o limite da f de x quando x tende a zero não existe. O que me diz que a função f é descontínua em x igual a zero. Então, resumindo, no caso k diferente de zero, a função sempre é descontínua na origem. E no caso k igual a zero, a função também é descontínua na origem. Então, não existe valor de k tal que f seja contínua. Em x igual a zero na origem. Isso, então é impossível que a função seja contínua em toda a parte. Nem existe nenhum valor de k que torne isso verdade. Em qual dos seguintes intervalos a função f de x igual a 1 sobre raiz quadrada de x menos 2 é contínua? Então, o único problema aqui será o denominador e a raiz quadrada. Mas para a raiz quadrada existir, essa função, por causa da raiz quadrada, né, ela existe só se o x menos 2 for maior ou igual a zero. Isso me diz que o x tem que ser maior ou igual a 2. Mas por causa do denominador, né, como eu tenho 1 sobre a raiz de x menos 2, então, eu não posso ter x igual a 2, né? Então, eu tenho que excluir os pontos onde o denominador é zero. E no caso, o único ponto é o x igual a 2. Então, essa expressão ela existe para x maior do que 2. Então, essa função contínua, ela é uma função contínua, na composição de funções contínuas, que é a função raiz quadrada de x menos 2 com a função 1 sobre x, para o intervalo x maior que 2. Então, ela continua no intervalo que vai de menos 2 até mais infinito, excluindo o 2. Então, no primeiro caso, no item A, não é verdade, porque o item A envolve um intervalo, né? Para o item A, eu tenho um intervalo que inclui o 2, essa função não é contínua no 2, então aqui eu não, esse intervalo aqui eu tenho falso. Para o item B, o item B é o intervalo menos infinito mais infinito, toda a reta real, obviamente isso não é verdade também, porque a função ela é contínua somente
no intervalo que vai de 2 até mais infinito. No item C, o intervalo é o intervalo que vai de 2 até mais infinito. Sim, essa é a minha resposta certa, né? Essa é a resposta correta. E o item D envolvia ali o intervalo que vai de 1 até 2. Intervalo que vai de 1 até 2, excluindo 2, incluindo 1, né? Mas isso é falso também, a função não é contínua aqui, isso não é verdade, porque a função ela é contínua apenas a partir do 2 e excluindo 2. Então, apenas a letra C está correta. Para o exercício 34, diz que uma função f tem uma descontinuidade removível em x igual a c se o limite da f de x quando x tende a c existe. Mas f não é contínuo em x igual a c. Ou porque f não está definida em x igual a c, ou porque a definição de f de c difere do valor de limite. Essa terminologia deve ser usada no exercício 34. Então, no exercício 34A, a terminologia descontinuidade removível é apropriada porque uma descontinuidade removível de uma função f em um ponto x igual a c pode ser removida redefinindo o valor da função apropriadamente em x igual a c. Que valor de f de c remove a descontinuidade? Olha, uma descontinuidade removível, basicamente, nós temos só dois casos. O primeiro é esse aqui, onde a função não está definida em x igual a c. E o limite está. O limite da f de x quando x tende a c é igual a L, né? Porque tanto pela esquerda quanto pela direita, quando x tende a c, os valores da função vão se aproximar cada vez mais de L. O segundo caso. E aqui a função, claro, assim, a função não está definida, né? F de C não existe. Por isso, então, a função é descontínua, o gráfico tem esse furo aqui, né? O outro caso é quando a função é um pouco parecido com esse. A função agora está definida em x igual a c, mas o valor é diferente do valor do limite. Olha, em x igual a c, o limite é L, a função tende a L, mas o valor da função é c. Então, aqui o limite é L, existe em ambos os casos. Então, no primeiro caso, f de c não existe. No segundo caso, f de c é um número diferente aqui do limite. Então, por isso eu tenho essa descontinuidade. Por que que é chamada descontinuidade removível? Porque no primeiro caso eu posso definir a função f de c como sendo L e tapando o buraco do gráfico, então tornando a curva uma curva contínua. E no segundo caso eu posso redefinir. Eu esqueço esse valor aqui, eu redefino o valor da função para ser L, que tapa de novo o buraco do gráfico, tornando a curva uma função contínua. Então, qual o valor de f de c que remove a descontinuidade? Obviamente é o valor do limite. Então, para remover a descontinuidade, eu tenho que definir f de c para ser igual ao limite da f de x quando x tende a c. No item B, pede para mostrar que as seguintes funções f e g têm descontinuidades removíveis em x igual a 1. E também pede para esboçar os seus gráficos. Então vamos começar com a função f de x definida por x2 menos 1 sobre x menos 1. Essa expressão ela pode ser reescrita assim, x menos 1 vezes x mais 1, fatorando o numerador, sobre x menos 1. Agora cancelando então x menos 1, essa função ela é definida então como sendo, ela fica uma expressão bem mais simples, ela fica igual a x mais 1, desde que o x não seja igual a menos, ou o x não seja igual a 1.
para x diferente de 1, já que eu não posso fazer esse cancelamento se o x for igual a 1. Então, a f de x, ela era bem mais simples. Ela é igual a x mais 1 se x diferente de 1. Então, nesse caso, o limite da f de x, quando x tende a 1, é igual ao limite da expressão x mais 1, quando x tende a 1, já que o limite não tem nada a ver com o valor da função, a função não precisa estar definida para o limite existir. E eu tenho, então, um limite de um polinômio quando x tende a 1, é só substituir o x por 1, no caso, fica 1 mais 1, que é 2. O limite, então, existe, por isso a função tem uma descontinuidade removível. O gráfico é bem simples, é uma reta. É a reta x mais 1. Só que quando o x for 1, e que corresponderia ao ponto 2, esse ponto não está no gráfico, né? Esse ponto está fora do gráfico. Então, esse é o gráfico da função x2 menos 1 sobre x menos 1, que também pode ser escrito então como x mais 1, excluindo o ponto 1. Por isso eu tenho a descontinuidade removível, já que eu posso definir a função f em 1 para ser igual a 2, para ser igual ao limite, né? E tapar esse buraquinho aqui, tapar o buraco do gráfico. Bom, o item B, ah, perdão, a outra função g é uma função que ela é 1 para x maior que 1, ela é 0 em x igual a 1 e 1 novamente para x menor que 1. Então a função ela é quase constante. Ponto 1 aqui, que é o ponto mais interessante, né? Ela assume o valor 1 tanto à direita quanto à esquerda do 1. Aqui está o gráfico da função g de x. E no 1, no valor 1.1, exatamente a função é definida para ser zero. Então, aí está o gráfico da função. Por que que ela tem uma descontinuidade removível? Porque eu posso redefinir ela para ser igual a 1 no ponto x igual a 1, porque o limite dela, ela existe, é o limite da função constante 1, quando x é 1, né? Esse valor aqui é 1. Então, limite existindo, eu tenho uma descontinuidade removível. Poderia redefinir a função g no ponto 1 para ser igual a 1, para ser igual a este valor aqui. Nesse caso, o buraco aqui do gráfico seria tapado. Por isso, eu tenho descontinuidade removível. Então, no exercício 36, ele pede para encontrar os valores de x, se existirem, nos quais a função f não é contínua, e determine se cada um desses valores é uma descontinuidade removível. Então, aqui no primeiro item A, a função ela é definida dessa maneira: x2 menos 4 sobre x3 menos 8. O segredo aqui é fatorar tanto o numerador e o denominador. Vamos fatorar o numerador, então, como x menos 2 vezes x mais 2. E o denominador também é fatorado com o fator x menos 2, já que 2 é uma raiz do denominador. E fazendo a divisão de x3 menos 8 sobre x menos 2, nós encontraríamos x quadrado mais 2x mais 4. Então, essa é a fatoração do denominador. Esse termo aqui, x2 mais 2x mais 4, não pode ser fatorado em produto de fatores lineares, já que esse polinômio não tem raízes reais. É fácil de ver aqui que a raiz seria menos 2, mais ou menos raiz de 2 quadrado, que é 4, menos 4 vezes 1 vezes 4 sobre 2. Então, isso aqui é menos 2 mais ou menos a raiz quadrada de 4 menos 16, né, que é menos 12. Então, não temos raízes reais, o que significa que esse
termo aqui não pode ser fatorado em produto de fatores lineares. Então a fatoração é essa mesma, então agora a única coisa que eu posso fazer é posso simplificar x menos 2, né, que é um fator comum. Então a minha função f de x, então ela pode ser reescrita assim, como x mais 2 dividido por x2 mais 2x mais 4, que é uma função racional, claro, isso excluindo o ponto 2, que é um ponto de descontinuidade, né? No mais, ela não tem outros pontos de descontinuidade, é porque o denominador aqui não se anula mais, né? Já que essa equação não possui raízes reais. Então, os únicos pontos de descontinuidade dessa, o único ponto de descontinuidade dessa função é x igual a 2. O limite de f de x, quando x tende a 2, é o limite dessa expressão aqui, o x mais 2 sobre x quadrado mais 2x mais 4. E não há problema nenhum aqui no denominador, eu posso substituir então o x por 2, o numerador fica 2 mais 2, denominador então 2 quadrado mais 2 vezes 2 mais 4. Então eu tenho aqui 4 sobre 4 mais 4 mais 4, 12. Isso então dá 1 terço. E esse é o valor que a função poderia ser definida para remover a descontinuidade. Então, esse é o valor do limite. A função não está definida em x igual a 2, eu tenho lá uma descontinuidade removível. Então, poderíamos definir f de 2 para ser 1 terço. Então, se eu fizesse assim, definisse a função x 2 menos 4 sobre x3 menos 8 para x diferente de 2 e definir ela para ser 1 terço em x igual a 2, essa função agora ela é contínua em toda a reta real, especialmente no ponto x igual a 2. Bem, descontinuidades para a função f de x, definida por 2x menos 3 para x menor ou igual a 2 e x quadrado para x maior que 2, talvez apenas em x igual a 2, que é o ponto de quebra aqui da definição da função, porque ela tem dois pedaços são funções contínuas, então única descontinuidade talvez seria então em x igual a 2. Para isso, então, nós vamos calcular os limites laterais da função f, então quando x tende a 2 pela esquerda e o limite quando x tende a 2 pela direita. Pela esquerda, 2x é menor do que 2, então a função ela é definida como sendo 2x menos 3, x tendendo a 2. Então, como aqui eu tenho um polinômio, basta eu substituir o x por 2, no caso, né? Fica 4 menos 3, que é 1. Para o limite pela direita, x tende a 2 mais a função agora é definida como x ao quadrado, já que x é maior que 2, né? Já que x está tendendo a 2 pela direita. Aqui, de novo, eu tenho um polinômio. Para cálculo do limite, basta substituir o x pelo valor em questão, aqui no caso 2. Então, 2 ao quadrado é 4. Esses dois limites são diferentes, os limites laterais, então eles são diferentes, portanto, não existe o limite, né, f de x quando x tende a 2, portanto, a função ela é descontínua em x igual a 2. Em x igual a 2 eu tenho uma descontinuidade, mas ela não é uma descontinuidade removível. Não é descontinuidade removível, pois não existe o limite
em x para x tendendo a 2 da função f. Então, item C, nossa função é definida por esses dois pedaços, 3x2 mais 5 para x diferente de 1 e constante igual a 6 para x igual a 1. Então, examinar pontos de descontinuidade, essa função será ela, os dois pedaços são contínuos, funções contínuas, tanto o polinômio 3x2 mais 5 quanto a constante. Então, a única possibilidade de descontinuidade é o ponto de quebra. Então, que é o x igual a 1. Para isso, então, nós vamos calcular o limite dessa função quando o x tende a 1. E eu vejo que tanto à esquerda de 1 quanto à direita de 1, a função ela está definida como sendo 3x2 mais 5. Então, para se aproximar de 1, essa é a definição da função, 3x2 mais 5. Como esse é um polinômio, basta eu substituir o x por 1 e fazer a conta, né? Então, 3x2 mais 5, quando o x tende a 1, isso aqui é 3 mais 5, 8. Esse é o valor do limite. O valor da função em 1 é 6. Esses dois valores são diferentes, por isso f é descontínuo em x igual a 1. Mas essa descontinuidade é removível, né? A descontinuidade é removível. Por quê? Pois existe o limite. Existe o limite da f de x quando x tende a 1. E esse limite é 8. Então, se nós redefiníssemos o valor da função em 1, ao invés de 6, né, ao invés de 6 para ser 8, essa função seria contínua. Por isso, a descontinuidade em x igual a 1 é do tipo removível.